Carros estacionados em calçada é uma das coisas mais criminosas que pode existir. Isso é um absurdo. Isso significa obrigar o pedestre numa esquina como essa a andar no meio da rua, numa faixa sujeita a atropelamentos e coisas assim. Note-se que aqui é um lugar em que pessoas, né, deveriam estar atentas à política, ao que é feito, né, à segurança do cidadão, os cuidados que ele precisa ter, né, tudo isso faz parte de um conjunto de fatores que o político, ou quem gosta de política, quem pretende ser político, precisa cuidar. Né? Não podemos continuar vendo calçadas desse tipo, né, nessas condições, poste assim no meio da rua, assim, mais nem menos, da calçada, desculpa, lugares em que o cidadão comum não tenha como se deslocar. Está na hora da gente ver políticas e propostas que façam da cidade um ambiente saudável, seguro para todos, dos mais pobres aos mais ricos.